Ora, boas aí pessoal, tudo bem com vocês? Vamos aqui para mais um game. Tecno World Cup 90. Vamos começar aqui com Argentina. Quero começar aqui com a Argentina. Acho que é questão de bola, só baixar aqui um bocadinho o jogo. Vamos lá. Vamos que vamos. Oh, aí está, quis marcar já um golo. Isto é que era bom. E vamos lá, Argentina. Da Argentina, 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 golo. Gol da Argentina. Show de bola, cara. Se está aí na estreia, não se esqueça aí de dar o likezinho, é? Não sei quem está aí a ver, mas quem tiver, muito obrigado aí pela presença. Golo! Golo! Messi, golo! Senhora! Boa! Boa! Isso! Vai! Isso! Vai! Vai! Não, não dá, não dá, não dá! Vai! Gol de cabeça! Que cabeçada fenomenal! E a Argentina está ganhando! 3-0! Primeiro jogo! Primeiro jogo é sempre mais fácil, né? Boa, boa! Boa, boa! Guarda-redes tem todas. Vamos, vamos. Vamos, mais um cruzamento aqui. Vai, golo! Show de bola. Oi. Boa, boa. Passa, boa. Passa, boa. Isso. Oi, que vai matar, vai matar. Pega a bola, pega a bola, pega a bola, pega. Boa, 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 boa. Ah. Ah. 4-0. Achou de bola, cara. 4-0 tá muito bom. Boa. Isso. Passa lá pra frente, isso. Mais um, mais um. Pro quinto, vamos pro quinto. Vamos, vamos. Vamos pro quinto. Cola. 5-0. Sim, senhor. Anda, taraia. Primeiro jogo, primeiro jogo. Primeiro jogo é sempre mais fácil. Pois é, que o bicho vai pegar, né? Itália já foi. Japão. Segundo game. Olha, vamos. Olá! O bicho vai começar a complicar. Oh. Oh. Boa, boa, boa. Ai. Vai, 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 vai. Ai, só. Tonto. Guarda-redes, tonto, pá. Oh. Ai, opa, esta merda. Pá. Labrego, não. Japão do Dias, pá. Não é fácil. Parece. Parece que é fácil, mas não é. Parece. Zé. E estamos a perder, pá. Vamos a perder. Vai, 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 gol, empate! 2-2! Isso vai pegar, cara. Nossa, isso. Isso, calma, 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 calma. Calma, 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 calma. Gol! Argentina, 3-2! Não se esqueçam de deixar aí o vosso likezinho, que é sempre muito importante. Calma. Isso.
Essa. Ah, que merda! Foi. Tira a bola daí, Zé. Isso. Isso, isso. Ah. Tá perigoso, tá perigoso. Tá perigoso. Boa. Boa. Isso. Isso. Agora é. Agora tá escuro. Não tá escuro. Teve complicada a coisa. Foi complicado. Os guarda-redes é um. Os guarda-redes, vou ali e já venho. Xuxa! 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 Hehe! Tchau! Estados Unidos! Oi, oi, oi! O bicho vai pegar! O bicho vai pegar agora! Boa, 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 boa! Isso! Isso! Ah, burro! Zé! Ai, tira para o gajo, tira para o gajo! Ah, Zé! Ah, não, não! Ah, dá para frente, Zé! Isso! Isso! Boa, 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 boa! Boa! É gola! Gola! Vai ser sofrido, vai ser sofrido este jogo. Passa, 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 passa logo, isso. Ah, burro. Ah. Boa, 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 boa. Passa logo, passa logo. Ah, isso. Boa, boa, boa. Boa, isso. Isso. Boa, boa, boa. Boa, boa. Gola! Dois a zero. Tranquilo, tá bom, tá bom, tá bom, tranquilo. Aqui ele tá aqui. Ai, põe a bola, Zé. É o guarda-redes da treta, pá. Este guarda-redes que eu vou ali já vai. Nossa, cabeçudo. Nossa. Meu cabeçudo. Ah, bem feita. Bem feita. Estou à espera do boi. Opa, passa logo para frente. Passa logo, meu. Isso não pode estar aqui com meias medidas. Olá, cadê o chapéu? Ah, show de bola, cara. Que chapéuzinho do cara. Ah, foda, né? Que está bem, tá. Manuel joga, né? Poxa. Passa, passa, passa. Vai lá para o outro, vai, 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 vai. Será, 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 será? Ai, que. Baliza aberta, mano. Baliza aberta. Bem, este acho que já ganhamos. Acho eu. Acho eu. Boa. Boa. The winner is me! The winner! The winner! Próximo, próximo! Oh, Brasil! Four game, Brasil! Vamos lá! Agora que o bicho vai pegar! Brasil, não é fácil! Boa! Por isso dá assim! Golo! Golo, golo. Golo. Boa, boa. Passa. Passa, passa. Isso. É, te puxar logo lá pra frente. Ah, que sabeira. Oba. Isso. À frente logo. Ah. Oh. Quase. Olha o guarda-redes, olha o guarda-redes, o guarda-redes. Esse é um guarda-redes, pá. Ah, burro. Ah.
É da cabeça, mas não era assim. Ah, é para onde está virado, é para onde chuta, boi. Ah, quase. Oh, é difícil marcar gol agora. Pois é. Ué. Ah. Estou ferrado já. Olha aí, dois, Zé. Boa, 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 boa. Boa, Zezinha. Boa, boa. Ah, será que é golo? Será que é golo? Era show de bola, ficamos já descansados. Argentina. Oh. É, lá pra frente. Somos a zero. Que nossa bola, show de bola. Quem? Inglaterra e França. Alemanha. Alemanha. Usa. Isso vai pegar, cara. Ah, merda. Merda. Ah. Oh, oh. Ah. Vai ser fácil isto. Vai ser fácil. Ui. Não vou dar descanso a esta gente. Esta gente não vai. Ah. Ué. Quando tá virado. Vai. Isso, contra. Boi. Oh, paneleiro, pá. Toma. Ah, já foi. Ah, isto não é fácil. Parece. Ah! Aí vai, chuta, caralho! Ah, boi! Merda, pá! É fácil marcar! Ui! Mas se não sofrer, já é bom! Não é? Ué! Opa! É difícil passar ali por aqueles gajos! Ué! Boa! Ué, pra frente, logo pra frente! Zé! Os gajos não dão tempo. Ui, o bicho vai pegar, cara. Vai. Aqui agora, agora. Agora, será que agora? Dá resultado, às vezes não dá, é o mais certo. Não dá! Tava na frente, bandido. Já descobriram a nossa tática. Opa, que porra que é isto agora, pá? Oh, meu Deus, pá. Oxa, o que é que aconteceu aqui, pá? Oh, meu Deus. Oxa, só para me atrapalhar aqui. Porra, que merda, carreguei aqui numa tecla, pronto. Ah, agora já foste. Agora já foste, esquece só isso. Agora já foste. Está ali aqui lá à frente, não deixa marcar. Golo! Xuxa! Isso, boi! Não ganharam. Os bois. Mais caro. Vai chegar. Panascas, pá. Então, estreia está a ser boa? É? Boa. Ah, merda. Ai, bola, isso. É, não é assim, Zé. Calma contigo, agora de vez.
Calma, Zé. Calma. Olha aí. Agora que devias defender, não defendeste, boi. Este guarda-redes voou ali já bem. Foda. Mas que treta de guarda-redes. É uma treta de guarda-redes, pô. Pô. Não era assim, mas não estava. Não era assim que eu queria fazer, né? Mas. Meia. Poxa, não dá tempo de um gajo virar o boi dos cornos, pá. Anda aí, Zé! Onde é que se guarda redes a treta, meu? Ai, passa lá para frente. À frente, Zé! Oh. Jogada redes é uma desgraça. Isso, minha mãe do céu, cara. Cada vez é uma desgraça. É fácil. Parece que é fácil. Parece. Oh, que boizinho. Oh. Opa. Os gajos são mesmo chatos, meu. Poxa, que... Camelgas. Melguinhas, aliás. Ah, estou ferrado, cara. Tô ferrado. Ah! Bicicleta, era show de bola, cara. Olha que gajo, é difícil de apanhar os gajos, pá. Olha, outra vez. Oi. Ai, é nada. Perdemos. Tá fácil, não tá fácil. Não tá fácil. Não tá fácil a gente passar estes gajos. A gente vai passar. Ó se vai. Tá difícil, cara. Isso. Vai. Ah, burro. Ah, tá fácil, não tá fácil. Isso é complicado. Parece que é fácil. Ai, isso! Substitui guarda-redes, pá, que este guarda-redes é um marcamento capto. Boa! Pois é! Opa! Boa! Calma! Calma. Boa. Olá. Será que é desta? Não sei, ainda não acabou. O jogo é muito... Isso, lá para frente, isso. Canto, isso, cantinho, canto. Aqui um bocado de tempo aqui. Então. Ah, pá. Ai, era linda, era. Era linda, mas era preciso passar. Passa tempo. Isso. Tempo já tá cá. Já cá quenta, Zé. Uhul! Já foste! Xuxa! Chupa! Aham! Inglaterra! Ui!
Vamos, isso não vai ser fácil. Esse jogo não vai ser nada fácil. Olá! Ui, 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 tira a bala, tira a bala, tira a bala, tira a bala, Zé! Guarda-redes! Aí, lá pra frente, isso mesmo. Isso, não interessa, não interessa. Faz daí que a bala. A bola tem a cogida ali. Ah, se não, boy. Se não, Zé. Ué. Ok, graças maluxa. Ok, calma, Zé. Ok, calma, meu. Fônicas. Fônicas. Poxa, vindo caraças, pá. Porra, quando ia passar é que o gajo. Oh, jogo do Catano. A guarda-redes da treta! Ah, meu Deus! Que da frango! Este guarda-redes não vale mesmo um boi! Não vale mesmo um boi este guarda-redes! Fogo! Olha! Mais um frango! Estou mal deste jogo é ter que controlar o guarda-redes! E é difícil como o diabo controlar o guarda-redes! Onix! Controlar guarda-redes aqui neste jogo é difícil como o dias, pá. Já sem falar nos jogadores. Mais um jogador. Ah. Ai, vá para a frente. Ah, foste. Merda para isto. Ah, é um jogo difícil do dia, pá. Acho cara. Acho que é a Xuxa. Ah, só para ganhar tempo. Agora. Ah! Ai, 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 boa, boa, boa. Frangueiro. Frangueiro, pá. Ai, vai, frangueiro, vai, frangueiro, vai, frangueiro. Boa, isso, papá tempo. Cabeçada, cabeçada. Cabeçada, boi. Boa, boa, não interessa, não interessa, não interessa. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Isso, lá pra frente. Controla, controla, controla. Isso, controla. Ah, que merda, era controlar, pá. É muito difícil controlar essa merda, pá. Pânicos. Ah, ui. Ah, nem de cabeça o gajo lá vai, filho de madaca. Mas vocês vão lá, vá. Ah, merda. Que linda. Ah, quase, quase, quase. Ah, subiu era para ali, boizinho. De ferrar, cara. Isso, isso. Vai, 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 cabeça agora, cabeça. Ah, frangueiro do diaspa. Isso, isso, isso. Ah, meu Deus, pá. Isso não é fácil, cara. Brincanara, é do carago. Guarda-redes, o Zé. Ui, sai daí. Panelas do filho de uma égua. Fonex. Puta que os pariu, pá.
Tá, mesmo no último minuto. Filhos de uma égua. Foscas. Merda do caraças, pá. Fá. É, pá. Empatar 3 segundos ao fim, mano. Fá. É de um gajo ficar mesmo louco da cabeça, né? Ai, na bola dali. Quer que tira a bola aos gajos? Tá bem, tá. Ah, pá. Zé. Que os bichos estão bravos. É isso. Acho cara. Quero que dê uma caça da mesma maneira. Fez uma beca que do caraças, pá. Vocês vão ver como é, cara. É, isso. Lá para frente, lá para frente. Lá para frente, lá para frente. Ai, que boeira lá para a bicicleta, caralho. E... Ah! Caraca, os gajos fintam-me sempre. Oh, Nico, ai, sai daí que a bola, sai daí. Opa, que os gajos estão sempre na frente, mano. Já vai pegar, cara. Ai, vai, frangueiro. Ai, frangueiro, guarda-redes, frangueiro. Guarda-redes, frangueiro, este guarda-redes. Doce. Epa, não dá hipótese mesmo. Zé. Ai, pra fora, meu. Zé. Ai, guarda-redes, ai, guarda-redes, ai, guarda-redes. Ai, guarda-redes, guarda-redes. Isso. Até podem fardar aí tudo. Guarda-redes, show de bola. Oh, caraças, pá. Ai, pra fora. Vai, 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 vai. Isso. Controla. Controla. Isso. Ah, que merda. Que eu queria fazer o passe. Isso. Ai, agora os caras. Ai. Ah. Agora já foste. Agora já foste, boi de paneleiro. Xuxa. Da final. União Soviética da Argentina. Oh. Eu vou fazer a campanha pelas equipas todas. Agora foi pela Argentina. Vamos ver se dá. Não, já não dá. Ah, estou ferrado. Esta equipa dar aqui é complicado. Ai, ixi, na trave, meu. Zé. Ah, Messi do Diaspa. Ah, Messi do Camano, do Catano, do Caneco. Oh, o que é que tu queres aí? A minha. Boa. Ah, não dá. Tenho que ir buscar outra. Essa não dá. E aqui também não dá. Já também não dá. Agora para marcar um goleiro de gajo vai ser um 31. Ah! Ah, outra vez! Esse vai agora. Vai. Ah, não era assim, boi. Vai ser difícil ganhar este jogo. Vai ser difícil. Só se for assim, acho que também não é. Ui, isto vai ser fácil. Não vai ser fácil, cara. Não vai ser fácil, não. Um cantinho. Então, mas o que foi agora? Ah, pá, que labrigo, pá. Ai, vai. Ah! É isso, passa para trás. Ah! Ah, tá 0-0 do fio de uma égua, pá. Isso, passa para trás. Isso, passa para trás, é. Ai, vai, agora. Para aí, não sei. Ah!
Tá fácil. Ou ajuda, Diacho. Golo! Não sofrer, não sofrer. Isto é que acho difícil, mas... Ai, já está! Frangueiro do Dias, pá! Frangueiro do guarda-redes, mão! Oh, eu vou ali e já venho, mano. Fua. É guarda-redes frangueiro, mano. Fua. É que este não dá sempre. Dá só às vezes. Tudo para a bicicleta, cara. Ué. Ah. Ah. Opa. Poxa. Boa, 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 boa. Uma final ranhida, isto que já não deixa tocar na bola. Eu já não deixa tocar na bola sequer. Ui, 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 é pressão. Ah, merda. Guarda-redes da treta, meu. Foda, que cebola e já vem, meu. Foda, os guarda-redes da treta que eu tenho. Foda. Olha lá que dá! Ah, não deu! Ah, burro! Vai, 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 de cabeça, burro. Ai, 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 ao poste, ai, ao poste, ai, ai, ah, oh, Zé, assim não, Zé, assim não, pô. Dá para isto, não. Puxa, esquece. Filhos de uma égua, pô, Anex. Panaleiros, pá. Porra, tá difícil ganhar. Ah, é difícil ganhar os gajos. Ai, era para ali para o canto, pá. Ah, ferrado, cara. Assim não, boi, assim não. Olha que é essa merda, ok, caralho. Foda-se. Opa. Opa. Oh. O guarda-redes, a treta. Opa, este guarda-redes, eu vou dizer, já vem. Jesus. Oh, tá fácil. Não tá fácil. Não tá fácil, né? Ai, escarpa. Ai, cacete. Olha lá, guarda-redes da treta. Isso. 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 Ah, cadê esta?
Isso, vai, puta pé de bicicleta, boizinho da merda. Boizinho do caraças, pá. Mas a porra da merda do empate, o diabo, pá. Onde é que está esta merda aqui a funcionar? Ah, que merda isto. Onde é que está? É que foi agora, pá. Oh, meu Deus. Ai, que merda. Oh, jogo da merda. Jogo difícil do Deus. Ah, tá difícil ganhar esta merda. Ah, pá, nem assim, mano. Ah, pá, merda, mano. Pô, nem que se... Tá difícil, cara. Vai. Boca, merda, o gajo não larga um gajo, mano. Mesmo que um gajo queira fazer uma coisa, não consegue, mano. Ah, guarda-redes, apanha essa merda, pá. Opa. Nossa. Oh, joguinho do diacho, pá. Epa. Vou ali já te digo uma coisa. Ai, que com os gajos, rasteiras e mais rasteiras, os gajos, vá pá porra, pá. Xuxa do careco. Anicas. Ai, os caras. Anicas. A ver que não, pá. Estão lixados para o Deus, pá. Opa, tira a bola daí, tira a bola daí, Zé. Frangueiro, filho da puta. Foda. É mesmo frangueiro, não é do gajo. Foda, mas que frangueiros, mal. Frangueiros do Deus, pá. Foda, nem que vou ali já bem. Ai, escara. Foda, nem que se... Tá a bola daí, meu. Epa, é que a bola não sai dali, meu. Dá a bola. Segura. Calma. Calma. Porra, o gajo não dá hipótese. Ai, peço frangueira outra vez. Sim, não há condições, né? Ah, nem deixa eu chutar, meu. Aí vamos para o final do jogo. Mais aos nossos guarda-redes frangueiro. Guarda-redes é um frangueiro que eu vou ali já bem. Olá, amigo Manuel, você joga muito bem, vai com calma, amigo, você vai ganhar de boa. Salve do Brasil, você é show de bola, 5 estrelas, canal top, já deixei meu like. Para longe.
É isso mesmo. Não tá aí não. Ah, burro do dias. Ah, camelo. Eu vou-te não que te dê esse camelo. É o nome mais adequado para ti, é camelo. Vai chegar, xuxa aí. Segura, defense, defense. Defense, defense, defense agora, caralho. Isso, isso, isso. Ah, seu boi! Aguenta, aguenta coração, aguenta coração, aguenta coração. Coitada, winner! A winner! Tecnocop! Show de bola, cara! Maravilha! Game over. Show. Espero que tenham gostado. Vamos aqui para games. Obrigado a todos vocês pela presença. E ganhamos, ainda sobraram 4 créditos. Haha, show de bola. Ah, beijinhos e abraços, espero que tenham gostado aí da estreia. Não se esqueça do like e partilhar. Tchau, tchau.